Marcos Breda recebe alta após grave acidente de moto, renascimento. Marcos Breda usou as redes sociais para dizer aos seguidores que recebeu alta médica, após sofrer um grave acidente de moto no dia 6 de maio, no Rio. O ator de 61 anos passou por cirurgia, após quebrar o fêmur, a clavícula direita e uma costela do lado direito. Na ocasião, Breda também precisou de doação de sangue. O primeiro dia da semana tem uma vinculação direta com a ideia de início-nascimento, vida. Por isso foi dedicado ao Sol que com a sua luz remete ao início de um novo tempo que se inicia no domingo. No meu caso, reinício, renascimento e nova etapa de vida. 6 de maio, meu grave acidente. 7 de maio, minha complexa cirurgia. 14 de maio, alta do hospital e volta para casa. 15 de maio, domingo, dia de um novo começo e gratidão começou. Durante os sete dias que fiquei internado no ótimo hospital Badin, fui tratado com extremo cuidado, competência e, sobretudo, carinho. Gostaria de agradecer a todos, absolutamente todos, os profissionais que cuidaram de mim: faxineiros, técnicos, enfermeiros, atendentes, seguranças, administradores, coordenadores, cozinheiros, copeiras, maqueiros, fisioterapeutas, instrumentadores, anestesistas e médicos, escreveu. E concluiu. Esta foto registra o momento de minha alta hospitalar, e nela estão alguns profissionais, pessoas competentes e adoráveis, sem as quais eu não estaria aqui digitando estas linhas. Muito obrigado, pessoal! Vocês foram, são o máximo, escreveu o ator.